chat aí. Ah, todos os dias agora, né, irmão? Hoje vai ser uma live curta e eu vou sair daqui a pouco, aniversário do meu amigo. Então, vamos uma playzinha, bem curtizinha, de Drink Towers, meu nobre. Deixa eu só ver aqui como é que tá o som. É, minha voz tá baixa, eu vou meter ele no talo. Máxima voz pra ver como é que fica. Uma voida. Ai, minha voida. Vai, cara. Tá bom. Vamos lá naquela partidinha básica, né? Nossa, tá muito alto. Beleza. Vamos lá, só abrir aqui o jogo, punga. O elfo tem Trick Towers. Ah, mas já vou sair, mano. Então nem adianta chamar o elfo. Tô com umas conquistas aí. Ó, vamos o modo sobrevivência? Não, o jogador. Não. Provas. Aqui, ó. Tentando zerar esse diacho. Opa, esse aqui já foi. Mais rápido. Aqui, pronto. Eu parei aqui da última vez. Esse aqui tá um pouco complicado, mano. Será que vai aqui? Será que vai aqui? Não foi. Mano. Acho que esse aqui não vai aqui, né? Não. Esse aqui é o único lugar que dá pra pôr aqui. Esse aqui vai aqui, será? Ó, foi. Se eu colocar esse aqui aqui. Esse aqui. Esse aqui. Esse aqui. Nossa, tem que deixar tudo plano, velho. Meu Deus. Meu Deus. Meu Senhor. Aqui talvez. Tá, ó. Oh, droga. Mano, nessa fase aqui... Nessa fase eu não sei. Eu já tô mó tempão aqui. Esquece. Já começamos assim? Pra que agredir, meu? Pra que agredir, meu? Não tem necessidade. Meu Deus. Pra que agredir, meu? Não tem necessidade. Ixi! Foi um coração, pô, mas não tem problema. No problem, bro. Tudo certo. Aqui, ó. Toma. Aqui, ó. Toma. Toma. Ixi, obrigado, jogo. Putz. Não tava enxergando nada, velho. Tranquilo, mano. Mais fácil que isso, só 2 dias. Ai, eu odeio esse quebra-cabeça, né? Merda do outro lado.
Nunca é do jeito que o jogo quer que a gente jogue, então... Ai, minha voida... Droga. E se eu pôr do jeito que o jogo quer? Nossa, não. Ai, minha voida... É aqui. Se for assim... Era do outro lado. Já sei, dá pra fazer isso. Ai, minha voida. Aqui. Eu jogo esse aqui. Eu jogo esse aqui assim. A gente prende. Vai devagar. Ah! Droga! Era só ter colocado ali. Não, mano. Pode ir nesse mapa, cara. Dificuldade. Olha, aqui, toma. Punga. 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 Vai devagar. Ai, droga. Girou sozinho. É só pôr aqui agora. Nossa. Quase foi de vez. Fácil demais. Ai, minha voida. Qual foi, mano? Já tinha colocado a primeira peça. Nossa! Ai, minha voida. Nossa, já foi de base, mano. A segunda é gigantesca, né? Esse aqui também, tranquilo, tranquilo. Nossa! Calma aí, eu vou tentar prender esse aqui e aquele ali. Pronto. Ai, minha voida. Minha voida. Meu Deus. Nossa senhora. Mano, essa aqui tem que ser só o bagaço da laranja. Não! Droga. Ó, isso aqui já vai ter uma base. E ó, aqui ó. Punga. Ai, minha voida. Aqui ó. Eu fui todos, mano. Ai, minha voida. Fácil demais. Vai, caramba. Demora da peste. Não era esse o plano, mas tudo bem. Droga. Vai. Quase eu tomo todo dano, mano. Ai, quebra a cabeça de novo, velho. Ai, minha voida. Oxi. Isso aqui eu vou colocar onde? Beleza. Tem que ser do outro lado. Já começamos como? Economizar espaço. Bom. Esse aqui eu jogo aqui. Toma. Aqui, ó. Ó. Toma. Fácil. Esse aqui. É, sabia que eu tinha feito algo errado. Não tava economizando espaço de nada. Será que dá? Deu. Nossa, vai ter mais uma dessa, cara. Vou enfiar onde? Tá muito apertado, mano.
Ah, essa aqui vai aqui em cima. Vixe, não. Ah, boa noite. Boa noite, Ruiva. Daqui a pouco eu vou sair, mano. Eu abri só pra... pra falar que tinha. Tô mó sono, mano. Hoje é aniversário do meu avô. Aí eu vou... vacilou nada, vou sair. Hoje é aniversário do meu avô. Aí eu vou pra lá. Consegui. Vou lá daqui a pouco, tô esperando. Pode deixar. Ai, meu Deus. Calma aí, jogo. O chat tá tudo bugado aqui. Vou deixar o chat aqui. Tem que recomeçar aqui em cima. O que você falou? Tudo bem, se tiver frango eu guardo. Não sei quando eu vou te ver, mas... o frango vai virar uma galinha. Ué. Não fez nenhum sentido, mas tudo bem. A batata, eu esqueci, mano. Não é o frango, mano. Ah, o frango, a batata vai ter crescido já. Ai, droga, caiu ali. Eu confundi. Droga, eu confundi o frango com a batata. O frango vai virar galinha. Aí complica, né? Tudo bem, beijo. Caraca, mano, mó chato esse cara aqui. Toda hora tacando poderzinho. Droga. Cara chato demais, mano. Tá. Putz. Nossa, perdi mó espação ali, mano. Por causa de mim mesmo. Pega. Bom, foi. Meu Deus. Meu Deus. Será que vai aqui? Meu Deus. Meu Deus, meu Senhor, me ajuda, por favor, pera a escola. Droga! Mano, no último ele vai atacar um grandão. Falei? Safado. Tudo certo. Obrigado, amigo. Aí, ó, toma. Fácil demais. Vixi. Deve ser aqui, começando aqui. Vou colocar aqui também. É aí? Não sei. Mas encaixou, então... toma. Esse aqui também encaixa. Droga! Entendi, tem que fazer ao contrário. Tem que fazer meio que uma ponte, mano. Ai, minha voia dó. Ai, merda. Isso não tá parecendo uma ponte não, hein. Como que eu vou fazer uma ponte aqui, mano? Vou colocar esse aqui aqui, vai. Aí o outro encaixa bem no meiozinho. Vamos ver o que dá. Ui! Ai, minha avó, é isso mesmo. Toma. Aí, ó. Punga. Sou muito bom, cara. Dá até pra colocar do lado de fora. Ai, minha avó, dá. O cara vai tacar gelo, mano. Vacilão esse cara, velho. Aqui. Droga. Aqui. Tática dos queijos.
Ah, vacilão. Me devolveu o gelo, mano. Só porque caiu, o cara tem que me devolver?